Eu sei que a mentalidade do povo da gente é sempre levar alguma vantagem. Então, as pessoas que vêm fazendo esses vídeos, elas acabam tendo uma ideia que isso é uma espécie de truque, né, para vender, para promover. Mas isso é um raciocínio bem brasileiro, bem nacionalista mesmo. Muito ligado a essa filosofia horrível que nós temos, que eu acho que é um escândalo, de que tem que se levar vantagem, né? Então, aqui para vender no Brasil, eu tive muitos problemas, que as pessoas queriam levar vantagem. Elas queriam um amplificador chamado high-end, de alta qualidade, mas elas queriam o precinho de xepa na feira. Nós precisamos mudar a nossa cultura, gente. A gente precisa mudar essa maneira de ser. Aprender a valorizar o trabalho e as coisas dos outros, entendeu? E não ficar querendo levar vantagem, que isso é o que estraga o nosso povo e que está agora, hoje em dia, trazendo toda essa podridão à tona em Brasília. Não é porque eles sejam de Marte, não. Eles são brasileiros como eu, como tu. Você também não quer comprar meus amplificadores por R$ 50, não quer? Pois é, os estrangeiros pagam 1.500 cada placa montada. Mais que 1.500, pedem estéreo, eles pagam 3.000 e não reclamam, não. Mas é isso. Quero mostrar para vocês a fonte. Você vê uma fonte de 15 mil mais 15 mil. Uma fonte de 15 mil mais 15 mil em volume baixo. Olha o tempo que fica: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12 segundos, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 segundos tocando apenas com a carga dos condensadores eletrolíticos. Aí você diz: poxa, tem filtro demais, isso está bem filtrado, 15 mil mais 15 mil, negativo. Negativo não está bem filtrado, não. Para uma potência dessa que chega a dar quase 30 volts na saída, em cima de um alto-falante, quem sabe, de 4 ohms, são 7,5 amperes. 7,5 amperes você precisa, no mínimo, no barato, de 35 a 40 mil microfarad, de 20 mil para cada lado. Eu estou aqui, ó, no barato, viu? Eu estou aqui com 15 mil mais 15 mil. Isso pode ser muito bom para essa situação aqui de volume baixo. Agora você pega um volume alto, se não tiveres a filtragem, você vai ter muito zumbido, muito junto do seu grave. Vê se o grave é bom, bom, bom. Ele vai ser bom, bom, bom. Tudo vai perder o tom, vai ficar aqueles graves tudo com o mesmo tom. Grave mono. Tônico, né? Tudo no mesmo tom. Mas é isso, gente. Um abraço para vocês.